Boa tarde a todos que acompanham o programa Plantão de Polícia. Nós estamos aqui na T20 com a São Paulo e para falar desse trágico acidente que acabou ocorrendo. Estou aqui com a cabo Josilene, que está à frente do Petran hoje. Muitos acidentes sendo registrados em Ji-Paraná e parte deles que a gente percebe é a imprudência, a falta de atenção, um pouco da pressa. Isso tem contribuído para que, infelizmente, uma tragédia como essa que foi registrada aqui acontecesse. Obrigado por nos atender, cabo. Isso mesmo. Primeiramente, boa tarde a todos. Trabalho há mais ou menos em torno de um ano aqui juntamente com a equipe da Petran. E assim, o maior índice de acidente que ocorre na nossa cidade é pela imprudência mesmo dos condutores, né? Nossa cidade é bem sinalizada. Tem as placas, os semáforos e assim, infelizmente vem vitimado e ceifado muitas vidas através da imprudência mesmo dos próprios condutores, né, que não respeitam a sinalização de trânsito. E isso é lamentável, né, porque infelizmente assim, são famílias que estão perdendo seus entes queridos devido a essa pressa para chegar a um determinado local, ou simplesmente pela falta de atenção, né, que é um dos principais fatores para esses índices elevados de acidentes na nossa cidade. Então, aqui um local bem sinalizado, na Avenida Brasil também. E ontem mais um acidente registrado, né, graças a Deus não com vítima fatal, mas mais uma lesão, fratura exposta. O pessoal realmente tem que se atentar, nunca é válido aí deixar de ressaltar que realmente a atenção seja redobrada. Isso, o nosso bem maior é a vida, né? Então, assim, nós temos que aprender a dirigir não somente para nós, mas para os outros também, né? A gente pede, assim, encarecidamente aos condutores de veículos, principalmente os motocicletas, que dê mais atenção, que respeite as normas de trânsito, né? Que se façam presente nessas situações no tráfego mesmo, né, nas vias, para que eles prestem bastante atenção nessas questões da sinalização, que eles vão estar preservando não só a vida deles, mas como de outras pessoas também, né? A gente deixa esse apelo mesmo, cuidem de suas vidas, cuidem da vida do próximo, respeite as regras de trânsito, a sinalização, que com certeza seus familiares vão estar em casa esperando vocês retornarem sãos e salvos. Obrigado por nos atender, esperamos, né, que essa virada seja tudo tranquilo, pessoal, realmente siga aquela orientação, vai beber, não dirija, se for dirigir, não beba. Isso, a gente deixa esse apelo também, né, estamos aí há um ano novo, um ano se findando e um novo se iniciando, que todo mundo possa confraternizar, possa festar, mas com consciência, certo? Se ingerir bebida alcoólica, não dirija, certo? Previna sua vida e a vida do próximo. Boas festas a todos e com consciência, principalmente no trânsito. Tá aí, portanto, então, a cabo Josilene, né, que está hoje no trânsito aí. E, graças a Deus, eu aproveitar a pergunta, houve algum acidente já registrado hoje? Ainda não, esperamos que o ano, né, se finge e que o dia se finge sem nenhum acidente, principalmente com vítimas. Aí, portanto, né, esperamos que seja assim na virada, sem acidentes, que realmente os condutores, né, tenham consciência aí de cumprir a legislação de trânsito, porque gentileza gera gentileza.